Se eu fosse uma árvore. Texto e ilustrações de Milo Loureiro. No retrato que me faço, traço a traço, às vezes me pinto nuvem, às vezes me pinto árvore. Mário Quintana. Se eu fosse uma árvore. Se eu fosse uma árvore, no alto de uma falésia beberia o azul do mar e perfumar-me-ia de maresia. Se eu fosse uma árvore, ouviria o riso genuíno e cristalino das crianças. Se eu fosse uma árvore, todos os anos renasceria no verde da primavera. Se eu fosse uma árvore, cobrir-me-ia de flores no verão. Se eu fosse uma árvore, enfeitar-me-ia com as cores serenas do outono. Se eu fosse uma árvore, vestir-me-ia de noiva no inverno. Se eu fosse uma árvore, pendurar-me-ia em abraços pequenos e grandes. Se eu fosse uma árvore, encher-me-ia de ninhos, alegrar-me-ia com tímidos gorjeios, seria o trampolim para primeiros e receosos voos. Se eu fosse uma árvore, os gatos subiriam pelo meu tronco e ronronariam preguiçosamente nos meus ramos. Se eu fosse uma árvore, enamorados sentar-se-iam na minha sombra em conversas ternas e sonhadoras ou, simplesmente, abraçar-se-iam numa perfeita harmonia. Se eu fosse uma árvore, cederia os meus rebentos para serem plantados e ver-me-ia multiplicada em pequenas promissoras arvorezinhas. Se eu fosse uma árvore, seria inspiração para futuros poetas. Se eu fosse uma árvore, seria modelo de pintores. Se eu fosse uma árvore, sentiria a chuva tamborilear nas minhas folhas e seria feliz. Se eu fosse uma árvore, abrigaria famílias em piqueniques, conversando, rindo e brincando. Se eu fosse uma árvore, soltaria as minhas folhas como filhos a ganharem asas para voar. Se eu fosse uma árvore, gostaria de ser uma árvore centenária e guardar em mim todas as histórias incríveis a que assisti. Se eu fosse uma árvore, oferecer-te-ia o meu tronco para te recostares a leres as tuas histórias preferidas. Se eu fosse uma árvore, teria um baloiço para acalmar a tua dor quando te sentistes triste. Se eu fosse uma árvore, com fogueiras de amor, derreteria o gelo de muitos corações. Se eu fosse uma árvore.